crepúsculo eu pude contemplar um bando de aves marinhas no último revoar. Coisa bonita. E ao encontrar o horizonte sem nem se preocupar, se quando a noite chegasse teriam onde pousar. Meu rumo também era assim, não ter para onde ir, não ter certeza de voltar, sem saber se o dia ia chegar. Eu queria ir com as aves e saber onde elas vão chegar. Foi assim pensando que ali eu adormeci. Maravilha. Sonhei que existia uma ilha, um mistério conheci. Quando acordei vi o sol que nasci e logo avistei que as aves marinhas voltavam cantando que mais uma vez. Meu rumo então eu achei, Jesus Cristo eu encontrei, ele é a ilha onde vou chegar. E se a noite em trevas me deixar, vou continuar voando, ele é a ilha onde vou chegar. Vou continuar. Vou continuar voando. Porque ele é a ilha onde vou chegar. Me deixar.